Pessoas, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com mais um vídeo. E já fizemos vários vídeos com a Talkinângela. Tipo, o último vídeo foi fazer a Glinda. Eu descobri que o nome dela é Glinda. E eu falei o vídeo inteiro Elfaba. Eu descobri que Elfaba era a menina verde e a Glinda era a princesa. Já fizemos também a Wandinha e a Arlequina. E hoje eu vou fazer a Peppa Pig. Então vamos lá. Primeiro você vai pegar. Você vai aqui. Aí você apertar dessa cestinha aqui, ó. Se você ver meu vídeo, você vai saber como fazer a Arlequina. Eu só tô sentindo fazer aluno, não tô sentindo fazer cabelo, não. Então, você tem que pegar esse modelinho aqui. Aí você vai pegar ele assim, né? Você vai ver ele assim. Aí você vai cortar aqui e aqui. E aí você vai botar na cor vermelha, que é da E também ela tem um sapato. Então vamos pegar, você vai pegar o seguinte sapato. Ai, Sofinho, ó. Calma. O Tachão também tá. Eles precisam de um lar. A nossa pet são animais de estimação super fofos. Tem gatinho, cachorro e até unicórnio. Mas eles precisam ser bem cuidados. Tirar as pulgas, os machucados, limpar as patinhas. Agora com casinha personalizada para deixar a brincadeira mais realista e divertida. E vem com certificados de adoção e coleira para dar um nome ao pet. Adota Pets, um amiguinho de pelúcia para cuidar. Então vamos aqui. E aí a gente tem esse tênis aqui. Você vai botar esse modelo de tênis e vai colocar a cor preta, que é mais uma, que é o sapato da Peppa. Se você quiser, você pode pegar bota ou outro tipo de sapato. Mas eu acho que o que vai combinar. Calma aí, a gente vai pegar esse aqui. Vai pegar esse aqui. E aí, pronto. Deixa eu fazer isso aqui. É assim, a gente não vai ficar assim. Sua roupa. Aí você vai apertar em usar. Deu? Pronto. E agora que ela já usou, você pode usar tanto esse tênis quanto esse tênis aqui, ó. Que é um tênis mais simples. Vou falar a verdade. Eu vou deixar Você pode colocar sozinha da cor preta, no mas ar. não tem preto. Vou deixar abrir a folha sozinha no ar. E aí, E o assim, cachorro. tem preto. Tá. E agora, você vai pegar que eu sempre uso, que é um dos meus preferidos, chapéu, que é o desse aqui. Se você quiser. E aí, você tem que botar na cor rosa. Não precisa botar a cor ainda. E aí, você vai pegar, você vai apertar desse espelho aqui, ó. E aí você vai colocar essa pelagem, que é a pelagem rosa, que é da Peppa, que ela é rosa. E aí você vai colocar isso aqui. Download Aha World now! Só papadando chato. Então, aí você vai ver que ela em
cabelo. Você vai remover o cabelo. Fica em silêncio. E aí, se você não quiser, assim... Pode deixar isso aí. Isso. E aí, você vai remover qualquer tipo de cabelo que ela tem. Assim. E todos nós sabemos que toda personagem tem que ter uma maquiagemzinha. Então vamos fazer aquela maquiagem babadeira na Peppa. Assim, a Peppa é rosa. Então não vai mudar muita coisa. Porque ela é rosa. Então vai dar bosta nenhuma. Aí, se a gente pegar isso aqui, marca muito. Porque assim, né? Você vai pegar um delineado, porque bem assim, bem marcado. Porque a Peppa, de milhões. Você foi batom, você vai pegar esse batom aqui, que é um batom marrom. Ou se você quiser, você pega o vermelho. Vou usar o vermelho aqui na Peppa. Não teve lá? Tava a Peppa lá toda feia. É a Peppa atualizada. A Peppa... Ah, ela tá sendo vendida na Shopee. Ela está sendo vendida na Shopee. Ai, ela tá doente, a minha Peppa. Peppa fica doente. Ai, você tá sendo Entendem, gente? Eu explico. Olha, também. Ai, isso é muito pesado. Ó, e ficou assim a nossa Peppa, gente. Esses personagens foram muito famosos, a gente faz um bolinho dele. Então hoje a gente vai fazer... Deixa eu ver aqui. Esse aqui. Aquele sorriso. Tá tendo sacola. Isso, na sacola. Que sacola. Essa daí tá do chão. Não, você tem que pegar a sacola. Aí quando você pegar a... eu pensei E aí você vai pegar a sacola pra colocar aqui dentro. pra apertar. Entendeu? Pensei que não é pra apertar. Pensei que dá pra fazer assim, ó. Você tem que pegar a sacola. A gente vai ajudar a honrar um negócio aqui. É tudo um jogo. E aí a gente vai fazer Então botar os pedaços da chatola. o negócio da Peppa. Então, a gente vai pegar isso aqui. Botar aqui. Isso de viúva. Pronto, aí você pode escolher a cor que você quiser. Como hoje é o dia da Peppa, eu vou escolher bem colorido. E lógico, é a Peppa. Então a gente vai pintar de rosa aqui. Já que não tem vermelho. A gente vai colocar cereja. Granulado azul por causa do George. Canudo. E um biscoitinho. E agora vamos dar pra Peppa. Pra ver se ela vai gostar. Tá, calma, eu tô gravando vídeo. E ela gostou. Então, ela é extremamente famosa. Sabe? A Peppa é muito famosa, ela. Tá? E eu quero já liberar o negócio 15, tá bom? Então ele vai ser um pouquinho longo, esse vídeo. Porque eu quero liberar um nível 15. A toda, hein? Hoje eu vou... Ai, ninguém quer saber de grilo.
Então, fazer algo bem aleatório, tá bom, gente? Pra só liberar o nível 15. E aí, o próximo personagem que a gente fazer na Talking Angel, a gente já, né, vê. Porque aí, eu vou chegar no nível 14. Deixa eu te contar uma coisa. Tem totos em tudo. E aí, o que tu vai fazer? Precisa do nível 15. Então, vamos fazer um cupcake aqui, ó. Qualquer coisa mesmo. Bem básico, sabe? Pra poder, né? Só liberar mais uma sobremesa pra gente fazer quando a gente fazer a próxima Talking Angel. Eu tava pensando da próxima personagem. Deixa eu ver. A Barbie. Exatamente. A Barbie. Boa. A próxima personagem, galera, vai ser a Barbie. É a Barbie. Vai ser a Não, não vai ser. Não!